lindo lance do Adriel. Cruzou de letra com categoria, afastou a defesa do Flamengo. Olha, sobra o chute pro gol. Grande a defesa do Cauã Santos. Anderson levanta a cabeça, sai jogando, toca bonito, é o Rangel. De novo com o Anderson. Olhou pra frente agora, fintou um passe mais longo, boa triangulação. Rangel faz o passe, olha o desvio na trave, a sobra, agora aqui com o Anderson. Anderson domina, faz o primeiro drible, ele tá de costas para o Bonotto, é marcado pelo Bonotto, deixou o Bonotto na poeira. Aí a boa recuperação do Anderson, volta com o zagueiro Samuel. Bem aberto na canhota. Boa marcação aí do Anderson. Volta a jogada com o Lucayan.